Deus te abençoe. Não consegui te ver, mas estou presente. O ciclo, né? Acho que sim. Vai ter um pouco daquele que morreu. Acabou tudo bem. Melhorou. Tá com medo, mas leia. Todo mundo lá de casa, a gente volta pro terreiro. Assim. Cigano. Gildo. Coisa venhou, não foi? Oi. Simone. Não. Tá doente. Com a boca operada. Oi, Vanilda. Chame ela aí. Mas é o cigano. Ô estrela, cadê Léa?
Neste momento estamos aqui diretamente do cemitério São Roque, onde está acontecendo o sepultamento de Mãe Lúrida Oxum, do Axé. Mulher ícone, mulher guerreira, mulher que defendia todos os direitos no Axé. Toda Caruaru e pessoas do Axé estão de luto por essa perca irreparável. Diretamente do cemitério São Roque de Caruaru. Vai subir aqui em cima, não? Pega tudo aqui em cima. Vixe Maria. Mas a ciência que ela tem dentro da aula vai ensinar todos nós, era acima da leitura que a gente podia ter hoje. Na verdade, a sabedoria dela era imensa e o coração dela abrojava todo mundo. Essa daí foi a mãe de Santo de Caruaru e partiu. Coração enorme que abandonava todos nós. Todos nós chegava lá em casa, precisando de alguma coisa, ela estava sempre de mãos abertas, coração aberto, para atender todo mundo. Servia a todos, sem saber quem era quem. E aí? Agora, essa foi a mãe de Santo Caruaru, foi embora. Se tiver broi, capela quando dá. Se tiver broi, é. Thank you.
Meu pai. Eu olho pra dentro comigo.